Cadê? Deixa eu ver se aparece os Slangor. Ah, tá aqui, ó. Slangors. Ué. Por que que tem Slangors no tier 3 e no tier 5, velho? Se é a mesma unidade. Nossa, o Slangor é uma linha de frente maravilhosa pra Zanesh, velho. Porque ele é rápido, né? A Demonesh tem quantas velocidade? 54. É, ele é relativamente rápido. Tem armadura dilacerada, tem armadura e tem ira primitiva, velho. Ele é uma linha de frente muito boa pra Zanesh. Pra tier 3, inclusive, eu acho que é muito forte, velho. Mas, enfim. Tem que testar pra ver. Na cara, isso já está pronto ainda. Você tem que esperar a outra voltar aí. The Herald of Slaanesh. Behold my sensuous movements. The Herald of Slaanesh. Sim, os ataques dele da armadura despedaçada. Dragão do segredo, não. Tem um desse? Tivesse um visual mais bonitinho, eu colocava. Põe aqui defesa corpo a corpo. Margarida. Tá, pra gente, Tzarina vai ficar defendendo essa dos anões. É o que eu tô entendendo. Porque ela não quer vir pra cima de mim. Próximo turno esse exército tá pronto. Pai de família, a gente pode atacar esse cara aqui. Does Morsi bring the sea closer? Vitória pica, morre todo mundo. Aí é foda. Deixa eu ver esse moedor de almas da Nash aqui. É uma pena que ele não tem o ataque à distância só. Your secrets spill.
vai moer meus demônios ali. Nossa, não precisa ficar sofrendo não, hein? Eu tenho guru de barba longa pra fazer isso. Quem não é inabalável desistiu. Agora falta vocês. Vou salvar aqui porque o Harry não quer que eu jogue Warhammer, né? Foda. Reposição. Poxa, a gente parou aqui ontem. Eu tinha parado no meio do turno de jogar, né? Então a Katarina realmente não quer se mexer daqui. Ela tá aqui pra proteger esse lugar aqui, velho. Se eu atacar a cidade dos anões, eu não vou ter muito tempo para invadir antes dela chegar. Unhand a Tsarina. Mas acho que dá para arriscar, velho. O exército dela não. Acho que não baixa nesse meu não. Eu tô mais preocupado com essa galera aqui, que é a antivotaria, né? Você pode fazer um bastante estrago, mas só isso que eles têm. Os anões a gente vai passar por cima. E talvez acabe batalhando antes ainda, vamos ver. Assim que o jogo deixar, aí, boa. O que eu vou traduzir aqui pra me ajudar? Tem 2000. Lançar uma coisa interessante. Porém, lançar uma coisa que eu consigo neutralizar ele rapidinho, em teoria. Eu vou levar esse barba longa de arma grande. Vamos ver se dá certo. Mas é difícil aqui, hein, velho. Inclusive, você não consegue invocar um exército de devoto? Não, você tem corrupção. Então deixa quieto, só vambora. Seduz aí de novo o carinha aqui. E bora. Tá, os reforços da Katarina vai vir daqui. Eu tenho 1 minuto e 20 pra atacar o terror aqui dentro antes disso acontecer. Então vamos lá. Tá, vou deixar vocês juntos aqui. Vocês aqui. Deixa o barbalão com vocês aqui. E os diabo aqui. Ok, show.
Já vou correr lá pro meio já, porque os canhões lá tá solto. Dá licença, tô passando. Para lá, a demonete para cá. Vai lá. Pega esse ponto aqui. Crias do caos, vem pra cá, eles vão pra lá. Acho que eu tô me acertando aqui a ponto. Ah, o canhão e o general dele, que aí fica difícil. Calma aí. Tá chegando os reforços por físico agora. Vamos chamar agora o Guardião dos Segredos para lutar do outro lado lá. Pode se curar aqui. Vem cá vocês dois. Vem cá você. Exalted Demonets of Flanesh. Não precisa matar o reforço antes, não. Tá tranquilo. Assim fica mais legal. É que eu imaginei esse cara quase não toma dano. Para o outro lado, todo mundo. A batalha vai acabar já já, na verdade. Pode não, Tsarina. A teoria acabou. Agora é só alegria. Porque o reforço me abandona na cidade. Fala, foda-se, pegar todos os pontos. Por que eu vou continuar lutando? Só as carruagens, porque não tem nem como alcançar elas. Power.
no commotion. Tá, você vem pra cá, você aqui. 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 Aqui, aqui. Lá. Vou deixar a Katarin viva aí, tá? O máximo que ela conseguir ficar viva. Dá uma acelerada aqui. Como assim? Vocês estão correndo meia hora em cima desse cara e não mataram nenhum guarda do gelo. Rapaz. Segura aí, arqueiro. Vocês estão matando meus. Meus cobrolhos aqui. É, a próxima campanha definitivamente eu vou tirar esses homem urso de Kislev que a máquina não sabe controlar eles. Pera, viu? Mudaram o pausa. Parece que mudaram agora, eles não são mais homem urso, só estão a pele. Ah não, eu continuo o Mirrors, então é feio. O Mirrors pra mim só é Norska. Vou só tentar pegar esse cara aqui. É isso. Eu peguei a arma dela, aparentemente. Maravilha. Só lamento por você, Tsarina. Eu vou pegar a cidade pra você sair daqui. Fear Frost. O único talho dessa letalíssima espada mágica é suficiente para bater as feras mais poderosas. Manutenção de 5% para o próprio exército. Quem diz pode batalha mais 10%. Custo de equipamento reduzido em 10%. Ataque corpo a corpo mais 6. Possibilidade de ataques de magia. Força da arma mais 10% e habilidade Fear Frost. Inclusive eu lembrei que eu não fiz ainda a batalha de busca do Nakari, velho. Por incrível que pareça. Cadê o do atributo? Esmaga gelo. Embora esteja no mesmo nível de seus ancestrais, a rainha do gelo de Kislev não conseguiu evitar a derrota. E por consequência, a frustração. Subiu de nível e território inimigo. Quê? Tinha que estar ali. Derrotou a Katarina, mas tudo bem. Most privileged of Slaanesh. Ah, então. Esse meteoro pra matar os orcs saiu pela culatra totalmente. Vou dizer a manutenção desse exército aqui que ele tá bem caro. E já que você que derrotou ela, eu vou deixar você usar a Fear Frost, velho. Só não vou ter essa capa de cristal, porque acho que é dela também. Aí tá bom. Herald of the Dark Prince. Mortalidade pra você. Escorregadio, né? E imortalidade aqui também. Opa, tem mais um ponto. Defesa corpo a corpo. Pira de inverno, guarnição. Fazer dinheiro. Nossa, reduziu muito a minha manutenção. Tava 700 minha renda antes de eu fazer isso que eu fiz nela. Paz de família, a gente tinha batido nesse exército de anões, né? Tem outro vindo aqui. Eu sou um rune lord, não um smith. Simis. Tá, vamos colocar a magia do pêndulo aqui primeiro. Você põe em treinamento. A galera subir de level rápido. Aumentar a mobilidade aqui. Treinamento. Excess. Daqui a pouco a Katarin é do nosso time. Esqueci que vai colonizar ali. É, vocês não morderam a bait aqui, né?
Não morder a bait, tem um cara ali. Não, vou esperar mais um turno, que eu acho que ele vai vir sim. Ah, na cara igual acho que vai fazer na SMR dele. Tá, próximo turno volta meu herói lendário, aí eu posso fazer o... a batalha do Nakari aqui. O herói lendário é muito bom pra não participar da batalha. Então, vamos ver se agora vai. Só passa direto por Katai, velho. Algum problema que tá tendo em Katai. A maior parte das vezes que crashou era em Katai. Katai e Tzint, eu não sei porquê. Passa, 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 passa. Passou. Uff. Mas tem mais facção de Katai. Passa, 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 passou. Uff. Vitória. Eu não sei o que é, velho. É muito doido. Cadê você, minha senhora? Nossa, mas não tinha lugar pior pra você começar, não, meu? Como é que você foi executado aqui embaixo? Ah, é porque a cidade não era mais. Aí é foda. Tá, Nakari, vem vindo pra cá porque. Eu vou fazer sua missão de busca. Depois você avança por aqui. O Herald of Slaanesh. On Cloven Foot. Pô, ela falou ali de Uncloven, que é os angulados. Angulados, na verdade. Que usa a minha esfera. Mó saudade de jogar de uma esfera, velho. Papo sério. É, por que que se tem duas marcas ali? Precisa ter duas marcas? Bom. Eu poderia esperar só passar um tempo aqui, né? Mas. Ah, você tem outra cidade aqui. Aí complica um pouco pra transformar você em vassalo. Pegando a cidade, vou ter que pegar aquela lá de baixo primeiro. Eu vou fazer uma emboscada aqui. Porque eu acho que esse anão vai tentar voltar pra cá. Se eu mandar o pai de família atrás dele. Vamos ver. A Tzint claramente tá trapaceando, tô crachando meu jogo. Agora quanto a Katai, eu não sei o que pode ser. Opa, acho que eu alcancei, hein? Se travou, eu alcancei. Hehe, boy. Tá, eu queria pegar o matador, velho. Me dá um balesteiro. Na verdade, me dá o... é, balesteiro, velho. Vou ter que lutar, então, bora. Ok. Exalted Demonets of Slaanesh. Vocês aqui, guerreiros. Vocês. Aqui. Essa neve não dá pra chegar nada, meu Deus. Cadê a linha? Linha clara pra porra. Cadê a neve? É, não vamos pelas laterais, porque tem ali os matadores, só esperando pra matar você. Que é isso que eles fazem. Stop.
É, algo me diz que os caras não vão deixar eu fazer muita coisa. Então vai essa daqui. Acho que foi atropelado o sucesso, não precisa nem me preocupar. Só aqui que tá. Tem esse matador, pode ter que matar um pouquinho aqui dos meus diabos. Matadores veio aqui tarado acertar o príncipe. Cinco matadores ainda? Caramba! Acelerar agora, os dois grupos já tá praticamente mortos. Vamos pegar a reposição aqui. Confesso que eu duvidei que se alcançaria, mas bom que deu certo. Agora não preciso ficar emboscado ali para esperar eles voltarem. É, coloca o banquete do medo pra você recuperar a vida. Melhora o pêndulo. Promover controle. Promover controle. Aqui também. Show. Você já está full agora, né? Vem até aqui, a gente vai desembarcar ali pra Krakadrak. Você já mexi, você também, você. Seu objetivo é chegar aqui, só isso que eu preciso. Pode melhorar aqui. Pode melhorar esse daqui. E você, não precisa ficar mais emboscando, como falei. Vamos aproveitar que a Katarina está tentando fugir, porque a cidade dela está bem machucada, e vamos emboscar essa ponte aqui, que eu acho que é o único caminho que ela tem. Stalk them. Muitos devotos para nada que eu tenho. Que passe direto por Kisle. Por Katar e Tzint, vai se encraxar de novo, obrigado. Severin Urikov. Kislev tá quase um 75% ali, velho. Você vai logo realizar que não há pouca alegria em moderação. Ele me considera uma ameaça fraca. Então tá. Se você tá dizendo.
Opa, emboscada deu certo. Só que mesmo com o exército machucado, se eu resolver automático, vai morrer gente pra caramba. É que não vai morrer ninguém pelo que tá falando aqui, mas é baixas moderadas? Dá pra ser baixas, baixas, baixas aqui. Vou pegar esse arqueiro aqui. Eu vou buscar rapidinho lá, fazer o quê? Tá, imagina que você vai querer fugir, né, Catarina? Porque... aparentemente você não quer fugir, não tem a bandeirinha? Tá bom então, né? A chance estava aí pra fugir. Flechas. A flecha eu vou deixar tudo do mesmo lado porque tem um monte de árvore do outro. Tá, inclusive eu vou deixar vocês aqui. Sei que tá, vocês invocaram pra mim os. Os demônios, né? Sim, você só conseguiu atirar esse canhão porque eu não preciso pausar a batalha. Receba sua própria espada, Tsarina. Os dois não vai mudar nada pra mim. Acho que você não pega essa lince aí não, velho. Corre a 100, corre a 90. É, sem o debuff delas corre 115, mas a gente tá muito perto. Então é isso. Ok, vamos pegar a reposição. Por favor, que ela esteja em marcha. Mas põe a câmera assim, você me fode o jogo, velho. Vai travar pra caralho. Tratado de paz. Mas você que declarou guerra em mim, amigo. Eu tava de boa. Você escolheu a guerra. Vamos ganhar a pedrinha. Pronto. Está chovendo homem de novo, mas não para de chover homem nesse lugar nunca, né? O ajudador de cabeça morreu. É, paz era uma opção, até eles virem encher o saco. Tá, você entra aqui. Inclusive, deixa eu ver seus itens aqui na cara, que você não tá com item tão bom não, velho. Com certeza tem coisa melhor aqui. Vamos fundir esses dois aqui. Fundir esses dois aqui. Pega ratos do guardião. Machado flamejante de Cormac. Funde esses dois aqui. Ídolo da escuridão.
Apesar de não ser tão poderosa quanto a fabulosa estátua de Kulkuf, essa peça inferior ainda oferece um portador por tempo limitado, controle sobre o tempo. Não sei de quem é que é esse item, velho. Fura-olho já não, esse aqui é do Quick, certeza. Essa arma foi criada para desmar os bichos anões, que é como uma luva para os furiosos ataques giratórios do Quick, é. Aí tava na cara. A algema sangrenta é pra curar, né? Seria bom, você tá usando... que dá resistência física. Achei sem graça minha Wing não ter arma única. É que a Miau já é a arma única, né? Ela vira dragão, em teoria, sei lá. Ela nem usa arma. Ela podia ter a coroa dela, sei lá, ela usa uma coroinha, né? A coroa da tempestade, sei lá. Do matador de troll. É, vamos levar isso aqui para pegar o bônus contra a infantaria, que é bom. E eu vou levar essa armadura que dá. Essa aqui que dá mais defesa corpo a corpo, mesmo sendo cinza, ela é melhor. Aqui. Pode tirar isso aqui. Todas as facções de Lanesh já luta para mim. Esse daqui também. E esse daqui. Deixa eu ver umas bandeiras que podem ser melhor aqui. Com certeza tem coisa pra marcar. Vou ter o Dominatrix aqui, não dá certo, né? Vai dar briga. Estandarte de Nangal, alcance mais 20%. Bandeira da Garra Lupina. Causa medo e pavor. Né. Tá, aqui vem uns itens agora. Fontes aqui. Água viva em jarro. Caras. Cais da Chuva Sombria. Sangue da Terra Mãe. Não. Pega a raça do Guardião. Pode fundir esses dois aqui. Crânio da Serpe Geada. Nossa, é um item roxo. É um item roxo. Que dá. Ah tá, é pra todos. Que susto. Não, então se é pra todos, vale muito a pena. Porque. Tô jogando Zone Leste, né, velho? O crânio emana uma persistente névoa gélida que encobre o portador. E vão ganhar vídeo de vanguarda. Item arcano, vamos pegar essa resistência global. Bandeira, eu vou levar essa aqui porque não tem outra. Resistência global aqui também, com a marca Tzint. Vamos levar essa bandeira da Garra Lupina também. Beleza, vai vir 500 itens aqui que eu fundi agora. Tá boa, não para de vir item. A gente vai vendo cortado, é Advanced Item Field, não foi mod. Então vamos lá. Akari. Tá selecionado. Cadê a sua batalha de busca? Eu não fiz até agora. Deve ter até expirado já. Ah, tá aqui. Teletransportar. Vitória pica. Vamos colocar essa resistência pra você. Resistência global pro Nakari. Causar medo, pavor e dano perfurante. Você. Vamos lá. Vai lá, Nakari, solta a voz. You are in my way, Asa. Move aside. I may grant you a gift very quickly. Eu conheço esse mapa. I shall visit upon you and your descendants will be as legend sung in the halls of the Marcher Fortress for eternity.
Bring them to me. My feast. The feast begins. É o mapa do Amanar, velho. Não é? É, olha ele aqui, ó. Rapaz, eu peguei um momento muito sinistro pra olhar ele, mas... É o mesmo mapa da Manar. Logo, eu já vejo que foi feito com preguiça. Manar, você pode parar de passar... perto de mim que me dá agonia. Eu tô embaixo da água e me dá agonia. Para, por favor. De onde você tá vindo aqui, amigo? Eu escuto ele gritando aqui, mas não o vejo. Corre, malandro! Espelho na guarda-marinha ali atrás. Morreram todos. Volta, não sei o que tá vindo aqui. Ainda bem que eu voltei. Lamento por vocês. Se tem algum explodir mais que o Zanesh é elfo. Excelente ideia, amigo. O que você está fazendo aí? Me dava um surto psicótico, não tinha? Meu amigo, a Manar saindo desse buraquinho aqui dá um leve cagaço, tá? E daqui eu não vi de onde ele tava saindo. Mas, nossa, na hora que eu olhei pra trás eu vi só um vulto na sombra ali. Fiquei levemente em choque. Tá, vamos pegar a reposição. E agora tem minha espadinha. Espada rouba sanidade. Foi forjada na chama ardente do desejo
e resfriada no sangue de Slaanesh. Depois foi presenteada ao Arquitentador pelo próprio Príncipe do Escuro. Renda de espólio após batalha mais 10%, corrupção de Slaanesh mais 5% com a província local. Os recrutamentos menos 10% para o próprio exército, ataque corpo a corpo mais 6%, possibilita ataques drenadores, força da arma mais 10% e habilidade de espada rouba sanidade. Aumenta o dano da arma em 100%, cara. Ataques encantados, acho que é esse aqui, né? O Almascar Soporífico. Imagino. Coloca esse aqui que vai dar mais força da arma, né? Embora esse aqui vai te deixar com bastante defesa do corpo a corpo, é bom também. Você tá sem item, minha consagrada. Coloca esse furo olho de anão. Ídolo da escuridão. Pode ser. É que não pode ser nada mais que dê magia pra você, que você já tá lotado de magia. Tambor de guerra de Charutec. Elixir de veneno. Não põe o tambor de guerra. Tambor de guerra é passiva. E pode ser essa armadura aqui. Esse é subir de leve, não tinha visto. Coloca a armadura. Com sorte você não vai ser executada no turno seguinte de novo, né? Daria pra atacar ali agora. The Deepwood protects its sons and daughters. Tread. Mas eu teria que pegar a cidade ali de baixo antes de fazer isso. Só que se eu não atacar você aqui agora, você vai fazer um exército pra caramba. Nossa, vitória pica, morre todo mundo menos uma carroça. Tá maluco. Quero pegar o exército que tá do lado de fora, porque o resto aqui vai morrer se a gente ganhar. Quero essa viaguarda de dano mágico aqui. Ok. Mapinha bonitinho para um random encounter, eu diria, hein? Se tiver um jeito de deixar as árvores parar de se esconder, cadê? Botar a vegetação. Um assim também. Não, agora é bom ter o contra vegetação. Se bem que jogar sem o contra vegetação também não é tão complicado, não. Ele fica mais bonito, inclusive. Vou tentar, véio, pra ver se fica. Se eu consigo. Eu vou tentar atacar esse ponto primeiro aqui, porque esse ponto aqui é o que tá mais perto. Nossa, mas começa longe, hein? É cavalaria, eu tenho de sobra. O problema é conseguir utilizar. Rack them with agony. For Isha. Bring us soap. Pain is a gift. Hey, Fortune, boa noite. Tudo bem? The Prince of Pleasures caress. Yes. E agora ele tadinho. Sai daí, velho. Sai daí que a gente vai estar empurrando aqui, daqui a pouco vai estar suave. É, vai vir na data que eles falaram lá, só em julho, agosto ou setembro. Até aí tudo certo. Ready, soul!
bando de espingardeiro aqui, velho. Claro, eu preciso de alcançar. Tem um reforço, né? Ah, reforço pequeno. By fuel by vai dar certo, minha estratégia maluca aqui. É, pelo que eles falaram pra gente lá no Discord, vai ter uma série de posts comentando sobre várias coisas diferentes do Impérios Mortais. Pra ir deixando o hype aumentar. É só isso, a data permanece a mesma. Tem a data fixa, tem que esperar. This way. Summon the lash. Done. For the blitz. Assim, eu adoro jogar de alvo da floresta, mas é muito satisfatório chegar na floresta atacando os aralhos, chutando árvore, chutando elfo, tá, é muito bom, velho. Mas eu adoro jogar de alvo da floresta, vai entender. Exalted, the Prince of Pleasures caress. Uma galerinha no meio ali, hein, velho. Exalted demonets of Slaanesh. Eita pomba, calma aí. O cavalo acho que foi derretido. Pode vir todo mundo pra cá. Tá autorizado. Pegar os demônios e ele vai morrer. Kill!
Most exalted. Fluid grace. Exquisite pain. This way. The Eternal Hunters! O problema é a gente flash cair aqui no meu geral. Horned One. I desire new surroundings. Exalted Demoness of Flanet. Pain and despair. Without question. Endless suffering. All for the Prince. Sensation is my strength. Vem pra cá, vai pra lá. Vem pra cá. Beleza, tirei as torres deles. Eu não preciso de todos vocês aqui brigando com o herói deles, né? Vou pegar essa cidade só pra eles não continuar montando exército. Depois eu passo pra eles pra lutar pra mim. É o que eu falei desde que lançou o Warhammer 3, Forge. Por mim, tinha que nem ter lançado o jogo sem o Mortal Empires, é um tiro no pé. Espero que for, já tinha adiado uma vez? Ótimo, adia de novo. Mas entrega o jogo com o Mortal Empires, velho. Porque depois que você já tem o Warhammer 2 pra estar disponível pra você jogar com o mapa combinado, você lançar um mapa à parte é um tiro no pé, velho. Porque todo mundo gostou do Mortal Empires. Ninguém falou, ah, Mortal Empires é chato. Mas, meu, sei lá, 90% odiou a campanha das fendas. É, espero que vocês não percam a cidade lá de baixo, porque eu quero vocês de vassalo. Né? Ver se vai dar certo. É, foi dificinho, mas deu tudo certo. Ah, passar aqui, moendo todo mundo, velho. Olha isso aqui, a desgraça. Só saiu batendo aqui todo mundo, passe por cima, ataca a mãe. O negócio foi louco aqui, velho. É isso.